diziam que eu não ia conseguir. Quantos queriam calar a minha voz? E quantas vezes de joelhos ao chão eu pedia: meu Pai, meu Senhor, seja o meu guia. O tempo se passava e eu a esperar respostas do céu e Deus a me guiar. Meu dia chegou e hoje vou cantar e dizer a minha vitória quem mandou foi Jeová. Eita glória, a tua vitória quem vai mandar é Deus. Bom dia, povo santo, Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus lhe conceda tudo que deseja o seu coração. Bom dia, Pai do Senhor, minha pretinha. Bom dia, meu pastor, bom dia, meu amor. Um bom dia bem especial, que Deus abençoe cada um que já está conosco, os que vão assistir posteriormente, porque é Ele quem nos está sustentando, é Ele que nos guarda, é Ele que nos cura. É Ele que dá tudo aquilo que nós precisamos, a vida eterna. Amém? É verdade. Muito bem, amados, nós queremos pedir para você se inscrever aqui no canal, dar o seu like, compartilhar com pelo menos 10 pessoas. Faça isso, mande para as pessoas que você ama o link, né, desta oração, deste momento de reflexão para a glória de Deus. Nós vamos falar hoje sobre restauração, né? Restauração, que é algo que quantas pessoas esperam restauração, amor? Muitas pessoas aguardam restauração em suas vidas, e quando a gente fala em restauração, a gente tem que lembrar que existem muitas pessoas buscando restauração na sua vida matrimonial, né? Pessoas que estão buscando em Deus a restauração dos seus casamentos, né? Tem muitas pessoas buscando isso, irmãos, uma quantidade grande de pessoas. E nós sabemos que quando falamos em restauração, ela se refere à restauração da vida em geral, a restauração da pessoa que se entregou aos vícios, a pessoa que se entregou à mentira, ao adultério, né? A pessoa que se entregou de uma maneira que começou a perder seus bens materiais. Então a restauração é em todos os âmbitos da vida. Restaurar é consertar, é botar no lugar. E Deus é o grande restaurador das nossas vidas. Quando estamos cansados, tristes, abatidos, arrependidos, podemos confiar em Deus que Ele vai restaurar nossas vidas. Os sofrimentos, eles não são para sempre, porque Jesus está sempre restaurando vida. Temos que saber que Deus nos ama, nos dá alegria e gera em nossos corações a esperança da ação dEle em nossas vidas. Para sermos restaurados por Deus, a primeira coisa que temos que fazer é clamar a Deus e saber que Deus nos chamou para viver uma vida de paz, de alegria e na presença dEle. Veja aqui o que está escrito em 1 Pedro capítulo 5, versículo 10. O Deus de toda a graça, que os chamou para a sua glória eterna em Cristo Jesus, depois de terem sofrido por pouco tempo, o restaurará, os confirmará, os fortalecerá e os porá sobre firme alicerces. Firme alicerces, sobre a rocha verdadeira que é Jesus Cristo. Jeremias capítulo 31, versículo 25, olha o que é que diz. Restaurarei o exausto e saciarei o enfraquecido. O exausto é aquele cansado. Quantas pessoas não estão dizendo, eu não aguento mais não. Amanheceu Deus já dizendo, Jesus, novamente a mesma coisa, mesmo sofrimento, a mesma luta. Olha o salmista aqui, amor, no Salmo 80, versículo 3, o que é que ele diz? Restaura-nos, ó Deus, faz resplandecer sobre nós o teu rosto para que sejamos salvos. Restaura, Deus, mostra-nos o teu rosto, a tua graça. O teu poder nos faz sermos salvos de quê? Dessa vida de tristeza, dessa vida de pecados. Pecado cansa, o pecado judeia. Olha o que foi que Davi disse no Salmo 51, versículo 12. Devolve-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com o espírito pronto a obedecer.
Davi estava dizendo: eu perdi a alegria, o pecado me roubou a alegria, o pecado me tirou isso. E nós sabemos que é uma grande verdade. Se você olhar no rosto das pessoas que estão nas cracolândias, nos vícios, como nós vivemos, amor, no meio dos moradores de rua, a gente vê o rostinho deles, como é cansado, né? Vocês mesmos veem quando o pastor e a pastora estão distribuindo o almoço, você vê eles dizendo: pastor, eu estou cansado, não aguento mais essa vida, né? Domingo passado, uma moradora de rua, Auri Cleide, chegou para a gente e disse: eu estou morando ali dentro da caixa d'água. Você imagine o calor dentro de uma caixa d'água numa praça. Imaginei o calor. Sem ventilador, sem banheiro, sem nada, morando dentro daquela caixa d'água feita de concreto. Deve ser um inferno aquilo. A noite deve ser quente demais. Veja que Atos dos Apóstolos, capítulo 3, versículos 19, 20 e 21. Arrependam-se, pois, e voltem-se para Deus, para que os seus pecados sejam cancelados, para que venham tempos de descanso da parte do Senhor, e Ele mande o Cristo, o qual lhe for designado, Jesus. É necessário que ele permaneça no céu até que chegue o tempo em que Deus restaurará todas as coisas, como falou há muito tempo por meio dos seus santos profetas. E Jesus está vindo aí, está vindo aí para restaurar. Nunca está vindo aí. E a vinda de Jesus Cristo, ela vai ser repentina. E a gente percebe que nesses dias atuais, as pessoas estão vivendo, amor, como se Jesus não fosse voltar. É verdade. Está tudo aí. Os sinais que Jesus falou, está tudo aí. Maremotos, terremotos, tsunamis, guerras, pai contra filho, filho contra pai. Está tudo aí, nação contra nação, está tudo aí. Mas as pessoas parecem que... está como no tempo de Noé. Que Noé construía a arca e chamava ele de louco. Casava-se, dava-se em casamento e chamava ele de louco. Veja o que Jesus falou em João 10, 10. O ladrão vem apenas para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e tenham em plenamente. Tenham plenamente e tenham em abundância. Aleluia. Né? Jesus está dizendo, o inimigo veio aí, ele está aí. O Deus desse século está aí. Mas eu vim para que vocês tenham vida e tenham vida em abundância. E a palavra de Deus nos manda observar as coisas que estão acontecendo e ficarmos atentos. Porque todos nós temos algo a ser restaurado em nossas vidas. E uma das coisas que tem que ser restaurada em nossas vidas é a dignidade de entender que nós erramos e os outros também erram. E a gente precisa nos ajudar, precisa buscar a misericórdia de Deus para buscar a Aleluia. Nossa salvação. Gálatas capítulo 6, versículo 1. Irmãos, se alguém for surpreendido em algum pecado, vocês que são espirituais deverão restaurá-lo com mansidão. E cuide-se, porém, cada um para que também não sejam tentados. Você está vendo a palavra dizendo? Quando você vê uma pessoa que está precisando de restauração, use mansidão. Aleluia. Seja manso, seja carinhoso, compreenda a situação. E cuide para que você também não se encontre na mesma situação. Veja Tiago capítulo 5, versículo 16. Portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros, para serem curados. Curados. A oração de um justo é poderosa e eficaz. Meu Deus. Aleluia. A palavra de Deus nos exorta a sermos companheiros, sermos irmãos na sua essência, compreendermos a necessidade de cada irmão de serem restaurados. Nós vamos orar agora. Eu quero fazer uma oração com a pastora Jossanete pelos casais, porque nós sabemos que existem muitos casais, uns por falta de sabedoria, outros porque o orgulho distancia o casal. Há uma briga, há uma discussão, e um fica de mal com o outro, não fala, não dormem juntos. E a palavra de Deus é bem clara em 1 Coríntios capítulo 7, que quando o casal dorme separado, o diabo entra no meio. Verdade. A palavra de Deus é bem clara quando diz no livro de Provérbios: não deixe-se pôr o sol sobre a sua ira. Deus está dizendo: façam as pazes antes que a noite chegue. Para quê? Para dormirem juntos, para permanecerem juntos, abraçadinhos, como Deus deseja. Mas nós queremos orar pelos casais que estão separados,
Queremos orar pelos homens ou mulheres que estejam com os olhos vendados, porque a palavra também diz em 2 Coríntios 4:4 que o Deus desse século cegou-lhe os olhos para que não vejam a glória de Deus resplandecida em Jesus Cristo. Nós queremos orar para que o Senhor abençoe os casais, as famílias. Lembre-se, a sua família é um projeto de Deus. O seu ministério, o seu chamado é um projeto de Deus. Deus não quer você assim. Você para um lado, sua esposa para o outro, filhos para outro. Família dividida. A palavra de Deus, Jesus Cristo falando, disse: reino dividido não prospera. Uma família dividida não cresce, não vai prosperar, não vai construir os sonhos, não vai adquirir os bens necessários para o conforto da família. A família dividida é uma família infeliz. E nós queremos orar exatamente pelas famílias que nos acompanham, pelas famílias que estão buscando em Deus uma solução. Quantas mulheres não existem clamando e pedindo: Senhor, salva o meu casamento. Quando ela diz salva o meu casamento, ela está dizendo salva a minha família. Senhor, salva meus filhos. Quantas mulheres não estão chorando, dizendo: eu não quero criar meus filhos sozinho. Não quero que meus filhos sintam falta do pai. Até homens dizendo: não quero que meus filhos sintam falta da mãe, amor. Aleluia. Porque isso acontece de ambos os lados. Mas hoje, nesta oração, nós vamos repreender isso. Nós vamos repreender com o motivo principal da felicidade de um casal, que é os filhos. Nós vamos pedir em nome dessas crianças, pedir a Deus que Deus coloque um ponto final nessa desunião, nesses pensamentos negativos que levam os casais a pensar que a solução é separação. A solução nunca foi e nunca será a separação. A solução é o diálogo. A solução é assumir os erros cometidos. Aleluia. A solução é conversar, é colocar as coisas em ordem, é reconhecer o valor que cada um tem. O homem conhecer e reconhecer o valor da sua esposa, e a sua esposa reconhecer o valor do seu marido. Como diz Efésios 5, o homem ame a sua esposa. Aleluia. Como Jesus Cristo ama a igreja. A mulher reverencia o seu marido como a igreja reverencia e obedece a Jesus Cristo. Chegou a hora da nossa oração. Aleluia. E a nossa oração é para pedir a Deus que o Senhor coloque a sua mão poderosa. Vamos orar dizendo: Pai amado. Pai Santo, Deus amado, no nome de Jesus Cristo, teu Filho amado. Aleluia. Nós queremos pedir, Deus, pelas famílias hoje. A nossa oração Deus. É direcionada, é específica. É uma oração de restauração. É, Pai. Porque Deus, Tu és o Deus restaurador, o Deus restituidor. É Deus que sabe como. Ah, Deus. Faz os casais voltarem. Aleluia, visita-me, Pai. A alegria dos primeiros encontros. Sim, meu Deus. Dos primeiros momentos. Ai, Senhor. Deus, faz os casais voltarem e analisar os planos, os projetos que eles não conseguiram realizar ainda. Mostra, Deus, para os casais o que existe, Senhor, no teu coração para eles. Une a família, Deus. Sim, meu Deus. Por amor às criancinhas, por amor à família, une a família. Faz o teu mover, Senhor. Traz, Deus, em nome de Jesus. É, Pai, em teu nome. O teu poder, Deus, sobre a vida das famílias. Abençoa, Pai querido, Deus amado, as famílias que estão vivendo em crise. Os casais que estão vivendo em crise, meu Deus. Deus, nós sabemos que o Senhor tem, Deus, o poder para restaurar. O poder, Pai querido, Deus amado, para trazer de volta a alegria perdida. Sim, meu Deus. A felicidade dos filhos, das esposas, dos esposos, da família, Deus, como um todo. Deus, Tu és Deus que pode. Tu és Deus grande, Tu és Deus maravilhoso. Sim, por isso nós queremos pedir, meu Pai, em nome de Jesus Cristo. Em Teu nome, Senhor. Salva a família, Pai. Sim, meu Deus. Coloca, Deus, a Tua mão poderosa. Sim. Amparando, meu Pai querido, trazendo às famílias a certeza dos Teus cuidados, do Teu amor. Meu Deus. Porque, Deus, nós sabemos que existem lágrimas, choro, sonhos perdidos no meio de todas essas crises. É por isso, Pai, que nós sabemos que o Senhor é o Deus da família.
E estamos pedindo, Deus, restaura o amor entre as famílias. Senhor. Visita, Paizinho, cada coração. Sim, meu Pai, faz assim. Cada um, Senhor, daqueles que estão cada perdidos, que estão conosco, sem compreender, Deus, o que é que está acontecendo, meu Deus, quantas pessoas estão sem entender, meu Pai querido, meu Deus amado, a situação que está vivendo. A estratégia, Pai, o teu povo. Quantas mulheres e homens estão dizendo por quê? É, Jesus, querendo desistir. Por quê, Deus? E nós estamos aqui para clamar, para pedir que a tua mão poderosa esteja estendida, meu Deus. Salvando, Deus, o casamento. Queremos pedir também, Pai, que o Senhor abençoe poderosamente os dizimistas e ofertantes desta obra, os que têm votos e propósito, Jesus. Todos que amam esta obra. Sim. Abençoe com saúde, com paz e com felicidade. Não, e quebra, Jesus. Meu Deus, todo o laço contra as famílias. Quebra, Senhor. Joga por terra. Sim, meu Deus. A macumbaria, assim, a feitiçaria, Jesus. A magia negra, a oração todos contrária, laços, as setas, Senhor, e lanças lançadas do inferno contra a vida dos casais. Pai, Deus, Senhor, quebra, Senhor. O poder é teu. Sim, meu Deus. E o Senhor pode fazer. É, Pai. Salva as famílias. Nome e enche Jesus. A todos da tua santa e maravilhosa presença. Amém, amém, Paizinho. Amém. Amém, papai. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Muito bem, amados, queridos de Deus, inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe o nosso coraçãozinho cheio de amor. Cheio de amor por Jesus. Nosso abraço, olha. Cheio do Espírito Santo pelas nossas ovelhinhas. Hoje o culto no lar começa mais cedo. Pastor Chico, a pastora Anja vai estar com vocês. Fiquem na paz, Deus abençoe a todos. Beijo das nossas ovelhinhas amadas e queridas. Amém. Olha como falece com você, ovelhinha da Pão da Vida. Essa é sorridente. Obrigado, irmãos. Fica na Beijo paz. Do coração, até daqui a pouco.